Olá, pré-1! Tudo bem com vocês? Olha como a tia Lívia está vestida. Alguém sabe por que eu tô vestida assim? Não? É festa junina, minha gente! Essa semana nós estamos falando da festa junina. Essa festa tão animada, cheia de música, toda divertida, né? Você gosta de festa junina? Eu amo. A gente come bastante, escuta um monte de música boa, dança, brinca. E tem uma coisa muito legal na festa junina que eu adoro ficar olhando e é a fogueira. Sabe por que eu gosto? Porque geralmente as festas juninas acontecem no frio, no inverno aqui do nosso país. E aí as fogueiras aquecem a gente. As pessoas se reúnem em volta da fogueira na festa junina para agradecer pelas boas colheitas. Por isso ela tá sempre lá nas festas. E por acaso alguém do pré-1 sabe me dizer com que letra começa a palavra fogueira? Você sabe? Muito bem, com a letra F. E com que letra termina a palavra fogueira? Que som é esse? Fogueira. Muito bem! É da letra A. Vocês estão feras. Fogueira começa com a letra F de fogo e termina com a letra A da Alice, do Arthur. E você? O que você mais gosta na festa junina, hein? Sério? Que legal! Pensando na fogueira, que tal a gente fazer a nossa fogueira? Vamos lá? Você vai precisar de gravetos, palitos ou canela em pau e de tinta vermelha, amarela ou laranja ou um giz de cera, pedacinhos de papel picado. Eu vou fazer a minha aqui, você faz a sua aí e me manda pra eu ver, tá? Combinado?